Eagle 5, 47, 18, turn left bank 210. Souza, fala aí, como é que você tá se sentindo? Tá com medo? Vai cair não, hein? Primeiro voo solo de César. Ô Paraíba, vem cá, dá um depoimento aqui. César vai ficar careca ou não? Vai ficar careca, olha aí, o padrão da RJ da Casa Azul é esse aqui agora, ó. César disse que tem um casamento de mentira, dizendo que ele ia casar. E em dezembro ainda, vai de bicão. Olha aí, nem padrinho ele vai ser. Ih, o César tá na contramão, rapaz. Ô César, pra cá, ué. Se acontecer qualquer coisa do chão, não passa. É. Melhor é que eu tô aqui com você aqui. Fala aí, seu avião pega no tranco? Não. Por que você tá empurrando? Pra abastecer. Abastecer aonde? Desliga essa câmera. Valeu, comando. Agora é só o cadeiro. Já era, já era. Estão sabendo já da tua mentira aí. Tá certo. Concurso da gata molhada agora, vai ser. Pega o Bruno! Pega o Bruno, pega lá! Vai lá, abraça!